Sociedade Brasileira de Direito Financeiro, Academia Sul Mato Grossense de Direito Público, Faculdade Especializada em Direito, FADISP, Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás, Tribunal de Contas do Estado de Mato Grosso do Sul, Tribunal de Contas do Estado de Goiás. O Congresso conta com o patrocínio da empresa Jales Machado, Sicoob Credijur, Instituto de Direito Administrativo de Goiás, Programa de Pós-Graduação em Direito e Políticas Públicas, Grupo José Alves, Associação Brasileira Pró-Desenvolvimento Regional Sustentável, ADIAL Brasil, Centro Universitário Alves Faria Unialfa, Instituto Rui Barbosa, IRB, Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás. E tem como participante a Universidade Federal de Goiás. O 6º Congresso Internacional de Direito Financeiro tem por objetivo disponibilizar um ambiente de debate multidisciplinar para que os participantes compartilhem suas experiências no campo do direito financeiro. As 5 primeiras edições ocorreram nas cidades de São Paulo, Campo Grande, Rio de Janeiro, Fortaleza e Curitiba, as quais contaram com grande número de participantes, composto por membros dos tribunais de contas, juristas, gestores públicos e acadêmicos. Para compor a mesa de abertura do 6º Congresso Internacional de Direito Financeiro, temos o prazer de convidar o senhor presidente do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás, conselheiro Joaquim Alves de Castro Neto. Convidamos o senhor presidente do Tribunal de Contas do Estado de Goiás e, neste ato, representando a Atricom, conselheiro Selmar Heck. O nosso convite ao professor titular da FADISP, presidente deste congresso, doutor Francisco Pedro Jucá. Convidamos o vice-presidente do TCE do Mato Grosso do Sul, conselheiro coordenador deste congresso, doutor Ronaldo Chadid. Convidamos o patrono e homenageado do 6º Congresso Internacional de Direito Financeiro, presidente da ADIAL Brasil e do Grupo José Alves, José Alves Filho. O nosso convite ao senhor presidente do Tribunal de Contas do Estado de Rondônia e presidente do Conselho de Presidentes dos Tribunais de Contas do Brasil, conselheiro Edilson de Souza Silva. Convidamos o senhor ministro do Tribunal de Contas da União, Benjamin Zimler. Convidamos o senhor conselheiro do TCE de Minas Gerais e, nesta oportunidade, também representando o IRB, como seu vice-presidente, conselheiro Sebastião Elvésio. Convidamos o senhor procurador-geral de contas do Ministério Público de Contas, junto ao TCM de Goiás, Regis Gonçalves Leite. Senhor presidente do TCE de Roraima, a senhora conselheira, senhora presidente Silene Lago Salomão. O senhor consultor econômico palestrante deste congresso, Raul Veloso. Senhor professor de Direito Econômico e Financeiro, Gabriel Loreto.
Senhor professor titular de Direito Constitucional da Faculdade de Direito Universidade de Valladolid, Juan Fernando Durán Alba. Convidamos o senhor vice-presidente do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás, conselheiro Daniel Goulart. Conselheiro corregedor do TCM de Goiás, Francisco Ramos. Conselheiro do TCM de Goiás, Valsenor Brás. Conselheiro do TCM de Goiás, Sérgio Cardoso. Promotor de Justiça, Leonardo Silva. Procurador do Ministério Público de Contas do TCE, Carlos Gustavo Silva. Procurador de Contas, junto ao TCM de Goiás, José Gustavo Ataíde. Convidamos o senhor conselheiro do Tribunal de Contas, Valdeci Pascoal. Convidamos o senhor Nelson de Carvalho, que é reitor da Unialfa. Conselheiro Edilberto Pontes, presidente do TCE do Ceará. Conselheiro Domingos Taufner, do TCE do Espírito Santo. Conselheira substituta Heloísa Helena, do Tribunal de Contas do Estado de Goiás. Jucimar Ribeiro, representando neste momento o IDAG e a OAB de Goiás. Conselheiro substituto do TCE de Goiás, Cláudio André Abreu. Presidente do Conselho Regional de Contabilidade, Rangel Francisco Pinto. Presidente do Conselho Regional de Administração, Samuel Albernaz. Mesa composta, neste momento, senhoras e senhores, convidamos a todos para, de pé, ouvirmos o hino nacional brasileiro cantado pelo coral Encantos de Goiás, do TCM de Goiás. Conquistar com braço forte em teu seio.
campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil de amor eterno, seja símbolo, o lábaro que ostentas estrelado, e diga ao verde louro dessa flâmula, paz no futuro e glória do passado. Mas ergues da justiça, clama forte, verás que o filho teu não foge à luta, tem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil, és tu, Brasil, ó pátria amada, nos filhos deste sol és lã, gentil, pátria amada, Brasil. Pode ficar à vontade, viu? Pode tomar o lugar nas cadeiras. Convidamos os palestrantes Maurício Conte e desembargador do Tribunal Regional Federal Marcos Abraham para fazerem parte da mesa. E devido ao espaço que foi se minguando aqui na frente, nós registramos e pedimos que se considerem integrantes da mesa de honra a senhora
Conselheira do TCE do Piauí, Lilian Martins. Senhor Presidente do TCE do Acre, Antônio Cristóvão. Senhor Conselheiro do TCE do Rio Grande do Sul, Estilox Xavier. O senhor Conselheiro Substituto do TCM de Goiás, Flávio Luna. O senhor Procurador de Contas junto ao TCM de Goiás, Henrique Pandim. E agora, senhoras e senhores, para a abertura oficial deste Congresso, convidamos o senhor Presidente do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás, anfitrião deste Congresso, conselheiro Joaquim Alves de Castro Neto. Bom dia a todos. Quero te agradecer a presença de todos e dizer que é uma satisfação enorme recebê-los aqui, principalmente com pessoas ilustres que se fazem presentes, já foram todas nominadas. Eu vou aqui cumprimentar em alguns, em nome das pessoas de alguns. Né? Não poderia deixar de cumprimentar o presidente do Tribunal de Contas do Estado de Goiás, o Marrec, o grande parceiro, amigo. Né? Nossas atividades são afins. Né? Nós, cuidando de município, do TCE, das contas do Estado, mas nós temos uma sinergia muito grande de ações, de atividades. Eu quero lhe agradecer muito pela a cortesia de sempre. Agradecer também ao meu amigo Ronaldo Chadid, que é do Tribunal de Contas do Mato Grosso do Sul, que é o coordenador, na verdade, desse evento. É uma pessoa simpática, que é das poucas vezes que nós nos encontramos, mas já nasceu assim, uma afinidade muito grande devido à sua simplicidade em lidar com as coisas. Então, nosso muito obrigado. O Tucá também, que é presidente deste congresso, e é uma pessoa que nós rezamos muito, viu? Oramos bastante para que o senhor se restabelecesse e pudesse aqui hoje estar. No início do ano, ele foi acometido por uma doença, mas hoje está aqui saudável e no convívio de todos nós. Então, seja bem-vindo. Ao doutor José Alves Filho, que é patrono e homenageado. Quero também, José Alves, receber também os nossos agradecimentos pela gentileza com que o senhor nos recebeu na sua empresa e estar contribuindo não só com a presença, mas materialmente com a realização deste evento. Então saiba que os tribunais de contas, as pessoas que estão aqui são gratas pelo o esforço que o senhor fez para ajudar, segundo o pessoal, diz que desde o primeiro evento até agora no sexto, sempre a contribuição efetiva do senhor. Então nosso muito obrigado ao Grupo José Alves na sua pessoa. Também ao ministro Benjamin Zimmer, quero lhe agradecer pela presença, né, sempre constante aqui nos eventos aqui no Estado de Goiás. Ao amigo conselheiro, presidente do Conselho Nacional de Presidente do Tribunal de Contas, Edilson Pontes, né, presidente do Tribunal de Contas de Rondônia, uma pessoa que tem feito um trabalho gigantesco, não só para aperfeiçoamento do controle externo, mas principalmente para a harmonia dos tribunais de contas. Então, queira receber também as nossas homenagens. Ao Sebastião Elves também, que representa aqui o Ivan Bonilha. O IRB também é outro parceiro. Então, leve ao doutor Ivan, ao conselheiro Ivan Bonilha, presidente do Sebastião Elves, os nossos agradecimentos, que também, além de contribuir materialmente com a realização deste evento, tem sido uma pessoa bastante simpática ao TCM de Goiás. Então, nosso muito obrigado. Agradecer. Então, nessas pessoas, eu queria também fazer um agradecimento especialíssimo aqui ao Valdeci Pascoal, que foi, né, presidente da Tricom durante 4 anos. Uma pessoa que a nossa amizade e o nosso respeito tem sempre sido uma constante. O Valdeci é sempre uma pessoa que a gente tem o prazer de estar junto. Então, em seu nome, quero cumprimentar todos os conselheiros aqui presentes e dizer que é uma satisfação, uma honra tê-los aqui em Goiás.
aos nossos parceiros também, eu quero cumprimentar, agradecer a todos, ao ministro Raul Veloso também, os nossos agradecimentos. E dizer o seguinte, que o trabalho para realizar um evento dessa natureza, né, foi um desafio, tanto para nós do Tribunal de Contas, dos municípios, também para o TCE, um congresso, o primeiro congresso internacional de direito financeiro realizado aqui no estado de Goiás. E o sucesso deste evento depende, evidentemente, da presença e participação de cada um dos senhores. Então, nosso também agradecimento a cada um que acreditaram e acreditam na realização de evento dessa natureza, principalmente hoje, que está tudo hoje que se quer tem na internet, né? Mas que as pessoas têm que valorizar as atividades presenciais. Então, nosso muito obrigado mesmo por comparecer. E neste momento que nós estamos vivendo de crises nas finanças públicas, que tem dificultado o retorno justo dos impostos pagos pela sociedade, fomentar a discussão da economia do Estado à luz do direito é oportunizar ideias, experiências e conhecimentos para a construção de novos caminhos que conduzam à realização de gestões responsáveis e sustentáveis. Estamos vendo aí estados, a nação, municípios, vivenciarem momentos de grandes dificuldades. E o direito financeiro, eu tenho certeza absoluta, com discussões como essa, com fórum como esse, poderá contribuir e muito para que a nação brasileira possa experimentar dias melhores. Esse sexto Congresso Internacional de Direito Financeiro é o catalisador e propiciador dessa oportunidade. Desejo aos ilustres juristas, economistas, acadêmicos e profissionais da área que nos contemplarão com seus conhecimentos e opiniões nesses dois dias com palestras e apresentação de trabalho científico. Saibam todos os participantes que é um privilégio para o Tribunal de Contas dos municípios do Estado de Goiás, juntamente com o Tribunal de Contas do Estado de Goiás, sediar esse tão significante congresso. É uma honra para todos nós recebê-los em nossa cidade. Desfrutem da hospitalidade e da amizade dos goianienses e dos goianos. E aproveitar também a oportunidade para dizer que neste momento o Tribunal de Contas dos municípios do Estado de Goiás vive, né, com as dificuldades que todos os tribunais passam, vive com as dificuldades que o Estado brasileiro passa, mas nem por isso deixa de cumprir a sua missão e a sua função, que é trazer a capacitação, principalmente aos nossos servidores. É uma constante lá no Tribunal de Contas a capacitação, não só de servidores, mas também dos gestores. E os tribunais de contas têm tido esse papel fundamental, deixando um pouco de lado a punição e indo para orientação, para se evitar que o dano aconteça. Então, os tribunais têm tido essa colaboração e essa efetiva participação nas administrações públicas. E o que nós queremos, que todos nós desejamos, é que cada administrador público cumpra e bem o seu papel, que isso quem vai ganhar é a sociedade e a comunidade. Então, muito obrigado a todos, que Deus possa nos iluminar, que tenhamos aqui, nesses dois dias, eventos e palestras que enriquecerão muito ao nosso conhecimento e principalmente ao nosso desejo de uma sociedade mais justa. Meu, muito obrigado. Para fazer uso da palavra neste momento, convidamos o senhor conselheiro presidente do Tribunal de Contas do Estado de Goiás, representando nesta oportunidade a Atricom, conselheiro Selmar Heck. Bom dia a todos, a composição da mesa. É uma honra colaborar para a realização do 6º Congresso Internacional de Direito Financeiro, em parceria com o Tribunal de Contas dos municípios, do município de Goiás e do Tribunal de Contas do Mato Grosso do Sul. Sejam todos muito bem-vindos, que nos próximos dias possamos debater novos governos e o direito financeiro, gestão responsável e sustentável, sempre tendo em vista o cidadão e a sociedade. O cenário prolongado de crise fiscal que todos nós estamos experimentando impõe grandes desafios, impõe responsabilidade com sensibilidade, impõe principalmente a discussão de um novo modelo de sociedade. É preciso combater excessos
desperdícios, privilégios. Não se trata de criminalizar a política. A democracia é fundada sobre o diálogo. Mas a política não pode se dissociar da realidade. Não podemos abrir mão dos princípios mais básicos da boa governança em nome de um populismo eleitoral. Minha fala, na verdade, se resume a um abraço hospitaleiro em nome de todos os goianos. Meus sinceros agradecimentos aos palestrantes. Vou fazer um pequeno registro, porque quando se trata de direito financeiro, tenho para mim que recai às cortes de contas uma responsabilidade muito grande, porque este universo direito financeiro é um universo nosso. Este universo, com todo respeito ao Ministério Público, com todo respeito ao Judiciário, nós é que conhecemos. E esse evento vem para nos ajudar a estarmos cada vez mais formados neste sentido. E aí é importante o trabalho da academia, importante o trabalho da UAB, dos conselhos regionais de contabilidade, do Conselho Federal de Contabilidade, que por muitos anos delegou a contabilidade pública a um patinho feio e de anos para cá vem dando e valorizando a contabilidade pública para que os nossos demonstrativos fiscais possam espelhar a realidade financeira do Estado, para que nós cada vez mais podemos zelar pela integridade dos dados contábeis. Veja, nós temos a Lei 4.320 publicada há mais de 50 anos e ainda hoje percebemos entes estatais realizando despesas sem prévio empenho, absolutamente incompatível com qualquer norma, com qualquer espaço para contemporarizar ou para que o controlador possa eventualmente não se indignar e não colocar a sua postura de forma muito clara. Também não compreendo muito bem a forma como a política enfrenta algumas questões que não há como enfrentar, que não seja de forma séria, honesta e franca. Do ponto de vista fiscal, não há nenhuma razão que justifique estados e municípios ficarem de fora da reforma Previdência. Que sentido faz isso? Um deputado federal, um senador que se pretende ser governador, há de ter a responsabilidade nesse momento de olhar para o ponto de vista fiscal, da sanidade fiscal do seu estado. E nós, como responsáveis por acompanhar a sanidade fiscal dos estados, nós, tribunais de contas, e eu aqui representando a Atricom, tendo o nosso ex-presidente Valdecir, tendo representantes da diretoria aqui da Atricom, me entusiasmo ao dizer isso, porque nós, tribunais de contas, é que temos esta responsabilidade de dizer aos governantes a forma como a sanidade fiscal dos entes federados realmente estão. Portanto, estes dois dias objetivam nos tornar melhores na nossa expertise. Razão pela qual cumprimento a todos os palestrantes que estarão aqui nesses dois dias, parabenizando também a todos os que enviaram os trabalhos para que nós possamos, nesses próximos dois dias, nos debruçar. Desejar a todos um bom evento, meu muito obrigado. E agora, senhoras e senhores, convidamos para fazer uso da palavra o senhor conselheiro do TCE de Minas Gerais e vice-presidente do IRB, neste momento representando o TCE de Minas Gerais e o IRB, conselheiro Sebastião Elvésio. Muito bom dia a todos e a todas. Em primeiríssimo lugar, quero saudar os nossos anfitriões, presidente do TCM de Goiás, presidente do TCE de Goiás, e dizer da alegria de nós podermos estar aqui nesta manhã, nesse ambiente e com o tema que vamos estudar, celebrar o princípio federativo. É muito simbólico essa união entre o TCE e o TCM de Goiás para mostrar, dar visibilidade a um princípio que quer seja no direito financeiro, no direito tributário
ou até mesmo na academia, ainda é muito pouco estudado, embora seja uma opção do constituinte brasileiro. Nós somos uma república federativa e assim o seremos, porque o artigo 60 não prevê outra possibilidade a não ser a federação para o Brasil. E quando falamos em federação, nós temos uma assimetria muito grande. E daí a importância desse nosso sexto congresso, tão bem coordenado pelo nosso querido Ronaldo Chadi. Se nós imaginarmos o direito financeiro, o direito constitucional, longe da realidade do ambiente federativo, nós não estamos falando de Brasil. No mundo hoje, existem 21 federações, e entre elas, o Brasil é o único que tem um regime trino federativo. Nós temos a União, os Estados e os Municípios, que são três esferas no modelo federativo, e não, conforme muitos dizem, três níveis. Não há aqui hierarquia de uma esfera sobre a outra. Então é muito importante, e esse ponto certamente será debatido por todos os nossos palestrantes, que ao analisarmos a efetividade das políticas públicas e, consequentemente, o seu financiamento a partir do direito financeiro, nós tenhamos a visão do cidadão, daquele que moreja numa república federativa. Portanto, parabenizando aos nossos organizadores pela excelência da programação, nós temos aqui palestrantes da melhor escola que nós temos na academia brasileira, na militância dos tribunais de contas do Brasil. Eu quero dar os meus parabéns à organização e dizer que, como vocês, estamos todos muito ansiosos para que o sexto congresso tenha o seu início. Um grande abraço, muito obrigado, em nome do presidente Ivan Bonilho, do Instituto Rui Barbosa, que não está aqui por um problema de saúde, mas que manda o seu carinhoso abraço a todos aqueles que, como ele, gosta e prestigia a Casa do Conhecimento dos Tribunais de Contas do Brasil. Muito obrigado. Para trazer a sua mensagem aos congressistas, convidamos neste momento o senhor conselheiro-presidente do TCE de Rondônia e presidente do Conselho de Presidentes dos Tribunais de Contas do Brasil, conselheiro Edilson de Souza Silva. Bom dia a todos, presidente Joaquim de Castro, presidente Selmar, REC, autoridades que compõem essa ilustre mesa, digna plateia. É um momento enriquecedor para todos nós que compomos os Tribunais de Contas brasileiros e participarmos de um evento como esse para discutirmos aqui temas tão alvissareiros como o direito financeiro. Há pouco estávamos conversando, inclusive, sobre esse tema, sobre a batuta e a orientação científica do nosso ilustre e eterno presidente, conselheiro Valdeci Pascoal, que muito nos honrou durante 4 anos presidindo a Atricom. E esse é um tema que tem ficado sempre em segundo plano o direito financeiro. É um tema relegado na academia, infelizmente. Se cuida do direito tributário para arrecadar, mas não se dá a devida atenção ao direito financeiro. E, novamente, os tribunais de contas, que é, como disse aqui o nosso presidente, vice-presidente do IB, conselheiro Elvésio, diz com muita propriedade, e o conselheiro presidente do Goiás, Selmar Coelho, que nesse momento de crise que nós vivemos, na contribuição que os tribunais de contas têm dado, nós temos orientados, nós temos caminhado juntos com os gestores, para mostrar-lhes o melhor caminho, na melhor aplicação dos recursos públicos, para que nós possamos ter uma governança financeira sustentável e, com isso, entregar o produto que a sociedade paga e paga tão caro, que é a prestação de um serviço público de qualidade. Os tribunais de contas brasileiros têm se unido fortemente
nesta caminhada. Tem feito seu papel através da Atricom, através do Conselho de Presidentes dos Tribunais de Contas, do próprio IRB. Temos andado pelo Congresso Nacional, exortando, chamando a atenção dos nossos congressistas para a importância do momento que se vive. O caos que nós estamos atravessando nas finanças públicas. E volta e meia nós vemos com tristeza que alguns desavisados atribuem aos tribunais de contas a responsabilidade que eles não têm pelo caos financeiro, desequilíbrio fiscal que vivemos aqui. E eu digo isso com todo respeito às demais instituições e ao cidadão que nos ouve e que nos paga, que os tribunais de contas têm tomado medidas duras, severas, austeras, quanto ao equilíbrio fiscal e à sustentabilidade da Previdência. E temos visto constantemente alguns casos que os tribunais decidem, como a incidência ou não do imposto de renda no cômputo da despesa com pessoal. E temos visto medidas judiciais serem manejadas por governadores, por prefeitos e o Poder Judiciário, a quem nós respeitamos e não podemos, não pode ser diferente, talvez por desconhecimento um pouco do direito financeiro e do equilíbrio fiscal, concede determinadas medidas judiciais e que coloca em xeque a sustentabilidade econômica do ente federado e a estabilidade das finanças públicas. Isso é preocupante, isso é muito preocupante. Temos visto isso em vários estados brasileiros e isso nos entristece. E nós temos caminhado na defesa das prerrogativas dos tribunais e na orientação, buscando contato com o Poder Judiciário para a discussão de temas tão relevantes. Temos visto agora o Congresso Nacional, foi dito aqui pelo presidente Selmar, em que se discute um momento tão importante para a sociedade, que é a reforma da Previdência. E digo eu com tristeza, presidente Selmar, nosso anfitrião, presidente Joaquim, eu daqui a 3 anos... eu estaria me retirando até para que os tribunais sejam renovados. Mas eu penso que eu tenho muito a colaborar. Gostaria muito de botar o pijama e ir para casa. Mas tenho que prestar serviço à nação brasileira, como servidor público que sou, né? E como pode alguém tão novo ir para a inatividade? É fato. É fato. Como ser humano, eu quero. Mas e o país? Pode? O cidadão, eu sou cidadão, eu pago imposto, ele tem condição de arcar com essas despesas? E agora, na casa, no local, na arena adequada, que é onde o povo discute o seu destino, que é o Congresso Nacional, nós vemos com tristeza, sob alerta do sistema Tribunal de Contas, tivemos semana passada lá, com o presidente da Datricom, com o presidente do IRB, vários presidentes de tribunais de contas do Brasil, alertando aos relatores, alertando aos presidentes da Câmara e do Senado Federal, o risco que se corre em excluir os estados e municípios da reforma da Previdência. Então, essa matéria cabe ao Congresso Nacional, aos tribunais de contas, como ao Poder Judiciário, aos ministérios públicos, nos cabe fazer cumprir e executar muito bem as disposições constitucionais e legais. Não há outro caminho. Fora da Constituição e das leis, não há salvação. E depois vem o preço. Então é momento de reflexão e o momento de debate, de enriquecimento, é nesta arena também, nesta 6ª edição do Congresso Internacional de Direito Financeiro. Eu quero parabenizar o conselheiro Selmar, o conselheiro Joaquim Castro, que é o vice-presidente também do Conselho Nacional dos Presidentes dos Tribunais de Contas do Brasil, por tão importante medida, e também o conselheiro do Mato Grosso do Sul, Ronaldo Chadid, pela coordenação. Parabenizar a todos e que possamos aproveitar ao máximo o que aqui vamos ouvir e debater. Peço excusas pela demora, mas isso nos inquieta. Os temas em discussão, já somos uma república e que já temos idade suficiente para termos maturidade. Como diz o ministro Raul Veloso, a quem eu quero saudar e dizer que, para mim, ministro, é um momento de grande alegria que estudei, que ouvi as suas palestras.
ter o prazer e agradeço a Deus de estar sentado ao seu lado, que isso para mim é um motivo de grande alegria e prestígio. Então, que possamos ouvir pessoas e mestres e doutores, especialistas do ramo do direito financeiro como aqui temos, para que nós possamos agora, conhecendo a fundo essa matéria, estudarmos mais e sermos atuantes em época de redes sociais, que possamos usar esses instrumentos como defesa da cidadania e do interesse da sociedade, não como uso de ataque e de fake news. Que viva o Brasil, que viva a democracia e que se fortaleça as instituições do nosso país, tão jovem, mas que precisa ainda caminhar bastante. Muito obrigado a todos. Vamos ouvir agora a mensagem do senhor conselheiro vice-presidente do TCE de Mato Grosso do Sul e coordenador deste congresso, Ronaldo Chadid. Bom dia a todos. Saudação especial ao conselheiro Joaquim, presidente do Tribunal de Contas dos Municípios de Goiás, e ao presidente Selmar Heck, do Tribunal de Contas do Estado de Goiás. Em seus nomes, agradecer e cumprimentar a todas as autoridades que compõem o dispositivo. Cumprimento fraternalmente a plateia composta de servidores, de estudiosos do direito financeiro, do direito público, aos acadêmicos de direito que aqui se encontram, senhoras e senhores. Na abertura da sexta edição do Congresso Internacional de Direito Financeiro, aqui nesta belíssima cidade de Goiânia, onde fomos muito bem acolhidos pelo hospitaleiro povo goiano, eu quero externar a minha satisfação, porque sinto que o caminho que estamos trilhando, juntamente com o nosso mestre professor Francisco Pedro Jucá e os colegas que nos acompanham desde a primeira edição deste evento, a sensação é que estamos contribuindo para uma reflexão acerca dos problemas que a nação vem enfrentando, especialmente o desequilíbrio fiscal. Os tribunais de contas vêm cumprindo o seu papel e aqui eu quero destacar a presença do nosso ex-presidente da Tricom e conselheiro do Tribunal de Contas de Pernambuco, o colega Valdecir Pascoal, que, promovendo uma verdadeira revolução nos tribunais de contas do país, fez com que esses órgãos, que antes eram apenas ilhas, se transformassem em um sistema de controle externo eficiente, juntamente com o Poder Legislativo, promovendo o controle externo em busca da eficiência e da efetividade. Quero também dizer que hoje, para mim, é um dia muito significativo, porque estou concretizando um sonho, que é lançar o meu primeiro livro, fruto da minha tese de doutorado sob a batuta do professor Francisco Pedro Jucá. O livro intitulado A Função Social dos Tribunais de Contas do Brasil foi fruto da inspiração de aproximadamente 30 anos atuando junto ao controle externo, 22 dos quais como membro do Ministério Público de Contas e 7 anos
como conselheiro da Corte de Contas do Estado de Mato Grosso do Sul. A minha atividade acadêmica por mais de 20 anos, como coordenador de cursos de direito, como professor de direito administrativo, fez com que algumas ideias, muito além daquilo que o senso comum observa acerca dos tribunais de contas, como órgãos meramente burocráticos e cumpridores de um checklist de números à vista daqueles que não conhecem a verdadeira missão dessa instituição, que, ao meu sentir, ela, como uma das instituições que mais se aproxima do sentimento cidadão, qual seja querer que os recursos públicos sejam aplicados corretamente, que possam garantir direitos fundamentais esculpidos na Constituição, que possam promover a justiça social e a dignidade humana. E é dessa forma que eu vejo os tribunais de contas do país. Uma vez que o Constituinte delegou a esses órgãos todo o controle e fiscalização das receitas e das despesas. São eles que cuidam absolutamente da fiscalização contábil, financeira, orçamentária, operacional e patrimonial. São esses órgãos que detêm o maior banco de dados acerca da gestão pública. São eles que interagem com todos os gestores. São eles os escolhidos para fiscalizar de perto o poder público, a administração pública e, assim, representar o interesse da sociedade. Esse é o desiderato. Se falhas existem, elas devem ser corrigidas. Mas a atividade finalística da nossa instituição é exatamente promover o cumprimento de políticas públicas. E aqui, muito bem mencionou o nosso querido colega conselheiro, o Sebastião Elvésio, pessoa que também temos profunda admiração pelo seu conhecimento, pelo seu amor à causa do cumprimento das políticas públicas no país, sendo um dos maiores especialistas em políticas públicas, quando mencionam que essas políticas públicas são garantidas pelo direito financeiro. Então, mais uma vez, agradecendo ao conselheiro Joaquim, que desde o primeiro momento em que eu sugeri que o TCM de Goiás pudesse abrigar o 6º Congresso Internacional de Direito Financeiro, cujo tema central, novos governos e o direito financeiro, gestão responsável e sustentável, o conselheiro sequer pestanejou e já me autorizou a promover todos os meios para que hoje estivéssemos aqui. Então, agradeço ao conselheiro Joaquim Castro por esta acolhida e também agradeço ao conselheiro Selmar Reis por ter dado todo o apoio para que nós estivéssemos neste dia memorável aqui na cidade de Goiânia. Então, quero agradecer mais uma vez a todos e especialmente ao grupo José Alves, na pessoa do senhor José Alves aqui presente, que será justamente homenageado
por esse conclave e agradecer de forma muito carinhosa aos participantes, porque sem vocês não teria objetivo nenhum realizar um evento desta magnitude. Certamente, a presença maciça dos goianos nesta manhã de quinta-feira é o sinal de que nós teremos um evento próspero, um evento maravilhoso. Muito obrigado a todos e um bom congresso. Convidamos agora para o seu pronunciamento o senhor presidente do Congresso, livre docente em Direito Financeiro e professor titular da FADISP, Francisco Pedro Jucá. Eu cumprimento a mesa dos trabalhos, na pessoa do nosso coordenador e anfitrião, conselheiro Joaquim, e dizer que Goiânia não me surpreendeu. Ninguém sensato esperava que fosse diferente. Quando o goiano faz, ele faz bem. Isto é a prova. Mas é preciso registrar que esta sexta edição é apenas mais um passo numa caminhada maior. Alguns anos atrás, direito financeiro era relatório do serviço secreto, ou o caviar do Zeca Pagodinho. Nunca se viu, nunca se comeu, só se ouve falar. Hoje já se enfrenta. E já se vê os frutos. E já se vê o lançamento de um livro específico acentuando a função social da instituição de contas nessa obra monumental do Chadwick, o que nos lembra Martin Luther King, quando nos dizia "I have a dream". Nós tínhamos um sonho e ele está se realizando. É importante o agradecimento a uma das vigas mestras desse projeto, que é o seu Zé Alves, que acreditou no primeiro, no escuro. E ao longo de 6 edições, tem carregado invariavelmente uma parte bastante pesada da cruz, com o entusiasmo de menino, com o entusiasmo daquela pessoa comprometida em realizar. Porque ao se realizar, se serve a todos. Com essas palavras, agradecendo a presença de vocês e dizendo que gostaríamos que este sonho não fosse de um, mas fosse de todos, eu dou por aberto os seus comentários. Muito obrigado. Registramos e agradecemos as presenças do presidente do Tribunal de Contas de Alagoas, conselheiro Otávio Lessa de Geraldo Santos, conselheiro do TCE de Rondônia, José Euler Potiguar Pereira, conselheiro do TCE do Tocantins, Doris de Miranda, ministro substituto do TCU, Weder Oliveira, conselheiro substituto do TCE de Goiás, Flávio Lúcio Rodrigues da Silva, conselheiro substituto representando a presidente do TCE do Rio de Janeiro, Cristiano Lacerda, presidente do Sindifisco, Paulo Sérgio dos Santos Carmo, representando o senhor presidente do Tribunal de Justiça do Estado de Goiás, desembargador Walter Carlos Lemes, agradecemos a presença do doutor Irismar Dantas de Souza. Agradecimentos pela presença à diretora do curso de Direito da Universo, Antônia Martins, a Tatiana Regal Dutra, diretora-geral da Faculdade Salgado Oliveira, conselheiro substituto Vasco Jambo, auditor de controle externo Gláucio Hashimoto, do TCE do Mato Grosso do Sul, auditora de controle externo Thaís Xavier Costa, TCE Mato Grosso do Sul, Cairo Mairon Ramos e Marinho Araújo, assessores do deputado Bruno Peixoto, conselheiro substituto Maurício Azevedo, conselheiro substituto Irani de Carvalho Júnior.
Neste momento, senhoras e senhores, teremos a homenagem ao patrono do evento, senhor José Alves Filho, presidente da ADIAL Brasil e do grupo José Alves. Convidamos o senhor coordenador científico deste congresso, conselheiro Ronaldo Chadid, para a entrega da placa de homenagem. Convidamos o senhor presidente deste congresso, Francisco Jucá, para a entrega do certificado. Diz a placa, as instituições realizadoras do 6º Congresso Internacional de Direito Financeiro prestam homenagem ao professor José Alves Filho, patrono e homenageado do evento em reconhecimento à sua extraordinária contribuição à educação e ao humanismo, bem como em agradecimento ao seu apoio fundamental desde o primeiro conclave. Goiânia, 13 de junho de 2019. Assinam o presidente Francisco Jucá, o coordenador Joaquim de Castro e o coordenador científico Ronaldo Chadid. Neste momento, convidamos para o seu pronunciamento o homenageado senhor José Alves Filho. Bom dia a todos. Queremos agradecer a oportunidade ao presidente do Tribunal de Contas de Goiás, conselheiro Joaquim Alves de Castro Neto e anfitrião desse congresso. Agradecer ao presidente do TCE de Goiás, doutor Selmar Resch, representante da Atricom. Agradecer ao professor titular da FADISP e presidente deste congresso, doutor Francisco Pedro Jucá, nosso dileto especial amigo e professor nas nossas entidades. Agradecer ao vice-presidente do TCE de Mato Grosso e coordenador desse congresso, doutor Ronaldo Chadid, também, uma pessoa muito próxima à nossa academia. Agradecer ao conselheiro do TCE de Minas Gerais, doutor Sebastião Elvestre, vice-presidente do IRB. Agradecer ao conselheiro presidente do Tribunal de Contas do Estado de Rondônia e presidente do Conselho de Presidentes dos Tribunais de Contas do Brasil, doutor Edilson de Souza Silva. Agradecer ao ministro do Tribunal de Contas da União, doutor Benjamin Zimler. Agradecer ao conselheiro do TCE de Minas Gerais, doutor Sebastião Elvestre, vice-presidente do IRB. Ao procurador-geral de contas do Ministério Público, a doutor Regis Gonçalves Leite. Ao presidente do TCE de Roraima, conselheira Silene Lago Salomão. Ao ministro Raul Veloso, consultor econômico, ao qual nos honra muito com sua presença e sua fala nesse congresso. Aos demais membros da mesa, senhoras e senhores, para nós é uma honra essa homenagem. Agradecemos muito aos senhores pela deferência. A nossa academia, a FADISP em São Paulo e a UNIALFA aqui em Goiás, o nosso grupo empresarial, entende que faz parte do nosso compromisso social
contribuir para que a nossa sociedade possa estar cada vez mais próspera, mais convergente, e que nós caminhemos de mãos dadas para que o Brasil tenha, encontre soluções para esses entraves que infelizmente nos assolam, que criam milhares de desempregados, de desafortunados, e que, como disse o nosso presidente, haveremos de encontrar, em momentos como esse, desse 6º Congresso Internacional, caminhos, através do diálogo, que possam trazer para a nossa nação melhores dias e melhor convergência, para que todos nós possamos ser também uma nação tão próspera e tão feliz, que é o que todos nós, brasileiros, merecemos. Muito obrigado a todos, mais uma vez, pela oportunidade e da deferência com que fomos homenageados. Muito obrigado. Em nome do senhor presidente do Congresso, Francisco Jucá, e dos senhores coordenadores Joaquim Alves de Castro Neto e Ronaldo Chadide, registramos os agradecimentos e os cumprimentos à comissão organizadora deste Congresso. Coordenação geral, Priscila Kelly Pedroso Borges e equipe. Do TCM de Goiás, Rodrigo Zanzoni, coordenação científica. Assessoria de Comunicação Social e toda a equipe da assessoria do TCM de Goiás. Valmir Carlos Clariano e equipe. Vivian Borim e equipe. Do TCE do Mato Grosso do Sul, Eliane Gonçalves, Maíra Neves, Marden Etanaela Ribeiro Oliveira, Thaís Costa e Gláucio Hashimoto. Muito obrigado a todos pelo empenho, pela organização. E agora nós teremos o lançamento do livro A Função Social do Tribunal de Contas no Brasil. Autor, Ronaldo Chadid, conselheiro e PhD pela Universidade de Lisboa. Nesse momento, nós convidamos o autor para o lançamento do livro, por gentileza. Renovando os cumprimentos a todos os componentes do dispositivo e a plateia em geral. E de maneira bastante breve, eu quero dizer que essa obra é fruto da inspiração do meu trabalho de quase 30 anos junto ao Sistema de Controle Externo Brasileiro e também, nessa condição, poder fazer uma releitura das competências constitucionais dos tribunais de contas e reafirmar aquilo que, de forma bastante eloquente, a nossa Associação dos Membros dos Tribunais de Contas do Brasil, a ATRICOM, o Instituto Rui Barbosa, vem promovendo para que esses órgãos efetivamente cumpram com o desiderato constitucional, no sentido de ser um braço da sociedade para o controle da boa aplicação dos recursos públicos. Não chegaria até aqui se não fosse o apoio de muitas pessoas. Quero inicialmente louvar a Deus, né, por ter me permitido cumprir essa caminhada de sucesso, à minha família, aos meus amigos, aos meus servidores aqui presentes, a Thaís Xavier e o Gláucio Hashimoto, que muito me auxiliaram nas pesquisas, e sobretudo ao professor Francisco Pedro Jucá, o meu orientador de doutorado, que durante o período que estivemos lá na FADISP, em São Paulo, por 4 anos, foi a pessoa que, de forma bastante iluminada, fez com que eu enxergasse, além do quadrado,
que eu pudesse buscar na literatura, no direito comparado e no dia a dia das atividades de cortes e contas, uma função que talvez outros eminentes juristas não pudessem ter enxergado, que é a sua função social. Conceito esse previsto na Constituição Federal quando trata da função social da propriedade, que, trazido para o direito público e posteriormente para as instituições, ninguém ainda tinha enxergado nesse órgão republicano uma função social, qual seja, de instrumento para a concretização de direitos fundamentais. Se fui ousado, me perdoem, mas essa é a minha visão, que ao longo de 30 anos eu pude constatar e também, buscando inspiração em outros tribunais europeus, no sistema anglo-saxão, eu pude chegar à conclusão que o Tribunal de Contas do nosso país tem essa importante função e que, doravante, a tendência é que as nossas atividades sejam cumpridas dentro dos princípios constitucionais, especialmente o princípio da eficiência, que é aquele que busca a realização de resultados, é aquele que busca a qualidade, a excelência, que os serviços públicos sejam prestados com o menor custo, no menor tempo possível e que haja uma satisfação dos destinatários da nossa atividade, que é a sociedade. Então, dessa forma, de maneira muito breve e singela, é que falo de maneira, digamos, genérica, do conteúdo da obra Função, a Função Social do Tribunal de Contas do Brasil. Muito obrigado. Nós convidamos o livre docente Francisco Pedro Jucá, presidente deste congresso, para considerações sobre a obra do conselheiro e coordenador científico do congresso, Ronaldo Chadid. Duas palavras. Primeiro, a importância de um estudo destacando função social das coisas. Nada existe para si próprio. Tudo existe para servir a alguma coisa. As cortes de contas jamais foram objeto de si próprio. Elas sempre se propuseram, desde o nascedouro, exercer controle para obter eficiência, exercer controle para obter evolução, para obter qualidade de serviço público e, obtendo qualidade de serviço público, não concretizar, mas caminhar na concretização dos direitos fundamentais, que é o pressuposto básico da nossa Constituição Constitucional. Eu faço apenas um registro de um orgulho pessoal muito grande de apresentar e de assistir o lançamento de um livro deste nível para o qual eu contribuí com o autor na modesta condição de orientador. Muito obrigado.